Esse é o nosso modelo rústica das lareiras EcoSul. Ela tem 68 centímetros de comprimento por 42 centímetros de largura. Nós temos ela com a opção do queimador de 50 centímetros, que aquece até 40 metros quadrados, e com o queimador de 60 centímetros, aquecendo até 50 metros quadrados. Ela possui, assim, os vidros inteiros, né, de ponta a ponta, com os prolongadores, rodinhas de silicone com trava que não arranham o piso e não marcam. A base dela é de madeira tratada com tampo de metalon preto com pintura especializada eletrostática e o mais importante, queimador em aço inox 304 para garantir a segurança no aquecimento.